Já ficou muito louca, subiu lá no paredão e começou a tirar a roupa. Lá forte com um, forte com dois, forte com três, forte com quatro, forte com um, forte com dois, forte com três, forte com quatro, forte com cinco, forte com seis. Então chega que chegou sua vez, que ela forte com um, forte com dois, forte com três, forte com quatro, forte com cinco.